É isso. Não há margem para erros. Eris, Corvo, Kaito, se posicionem e plantem seus amplificadores. Guardião, siga pelo meio. Faça barulho e atraia as forças de Kalos para sua posição. Amplificador pronto. Qual é a situação? Meu amplificador está preparado e já me posicionei na sala do trono. Nem sinal do covarde do meu pai. Tô tentando. A situação tá bem tensa por aqui. Meu amplificador está pronto, mas os lealistas estão vindo para cá. Kalos não se deixou enganar pela nossa tentativa de distraí-lo. Vocês ouviram isso? Kaito, o que foi? Kaito? A comunicação dela está sendo bloqueada. Guardião, vá até a sala do trono e veja o que está acontecendo. Amplificador ativo. Tô indo pra... Corvo? Corvo, responda. Eris, consegue ir até ele? Já estou a caminho. Guardião, siga o plano. Encontre Kalos e... Os outros não estão com você? Então vamos sozinhos. Pai! Está me vendo aqui? Apareça logo! Suas dúvidas, seus medos. Você poderia ter ficado ao meu lado, mas escolheu isso. Espero que não se importe, mas não resisti à oportunidade de ser o herói uma última vez. Você está seguro ao meu lado, Guardião! Isso vai doer. Um bocado. No!
seguro ao meu lado, Guardião. Onde está Carlos? Morto. Ele se entregou por completo à testemunha. Meu pai se foi. Safi.